é o nosso rio. O rio Anhanguera. É isso que a gente faz com os rios aqui de São Paulo. São todos soterrados de bosta, de água cinza, de esgoto clandestino. Esse é o futuro dos nossos rios. Mas os rios estão vivos. Eles brotam, eles explodem, eles quebram esse asfalto. Esse é o nosso rio. O nosso rio está vivo. Rio Anhanguera. Enquanto isso, no seu retrovisor, uma magrela.